Isso aí, C3. O cliente veio reclamando que tá com barulho no rolamento. Realmente tá com barulho no rolamento, né? O rolamento dele tá muito barulhento. Vamos lá pra vocês verem. Olha isso. Compressor removido do C3. Vamos ver como é que tá o compressor dele. Esse era o rolamento. Isso aqui em alta rotação faz um barulho gigantesco. Vamos desmontar aqui e ver como é que está o rolamento. Rolamento novo, trocado. Rolamento velho. Tá com um barulhinho, mas é que não dá para perceber. Só que quando coloca em rotação ele fica barulhento. Bobina nova, quer dizer, bobina velha aqui. Ele cortou. Não sei porquê, acho que o rolamento deu folga na polia. Ele cortou a fiação. Tava pegando, cortou a fiação. Não dá pra recuperar não. Olha só, da mão ali fica esquisito. A gente colocou uma bobina nova. Vou colocar agora aqui, ó. Terminado o serviço. Acho que ele tá durando, viu? Bem surdo. Agora só tá com o barulho do motor. Não tem mais o barulho do rolamento do compressor. Vamos ver aqui quanto tá. 4 graus. Baixando ainda, hein? Acho que o cliente vai ficar contente, hein? C3 com problema no rolamento. Trocamos o rolamento, a bobina magnética também, que ele também danificou a bobina. Daí resolveu o problema. Isso aí, até a próxima.